se você chegou nesse vídeo, quer dizer que você gostou desse produto. Seja muito bem-vindo ao Achadinhos da Fontes. O link você encontra aqui na descrição e fixado nos comentários. E também vou deixar o link da minha coleção com os produtos mais desejados da Shopee. É só você clicar e já entrará automaticamente na página com os melhores produtos aqui do meu canal. Não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nada, curtir e compartilhar com aquela amiga que, assim como você, ama fazer uma comprinha na Shopee. Vou deixar também aqui na descrição o Instagram, onde eu posto diariamente os melhores achadinhos e dicas promocionais da Shopee. Agora vem comigo e vamos às compras!